escola? É, vai jogar depois, pô? Vai sim, é. E cola de óleo mesmo, né? O pau tá sempre no trem, né? Não. Quer ver? É? Quer ver? Pode ser, pô? É. Vai, vamos separar, hein? Quase matou o Jorge. Joga aí. Joga aí. Joga aí. Joga aí. Ah, você pegou agora, hein? É igual, você pegou um virado já, pegou nas costas. Nossa.